Viva bem, viva com saúde! E eu hoje, mais uma vez, estou falando diretamente da Target Fit Club, muito mais do que uma academia. E eu quero apresentar para você, mulher da verdade, uma pessoa super especial. Olha, aqui na academia, ele está sempre disponível, ele é o coordenador, aqui conhecido como Japa, mas é o Márcio. Tudo bem, Márcio? Tudo bom, e você, Alê? Márcio, Japa, aqui nas aulas é o Japa. Márcio, é um prazer estar falando com você, você que é coordenador dessa academia, que aliás a gente fala que é muito mais do que uma academia, é um local onde a pessoa vai cuidar do corpo, da alma e do espírito, porque quem faz atividade física cuida das três coisas. E eu queria falar um pouquinho da estrutura que a pessoa encontra aqui em primeiro lugar. Hoje a gente tem muitas opções nas aulas de ginástica, a gente tem um trabalho voltado para essa parte também social, as pessoas vêm para cá para se encontrar, para tomar um café, para estarem juntas realmente, não somente treinar. A gente oferece bastante as aulas, muita variedade de aulas para as pessoas que estão procurando queimar caloria, melhorar o tônus muscular, melhorar a postura também. E aqui vocês têm um trabalho bem pontual de personal trainer, né? Eu vejo que aqui os professores são super cuidadosos, quem está com personal e quem não está. São mais ou menos quantos alunos para cada professor que o professor está ali dando toda a assistência? Geralmente o personal ele consegue trabalhar com no máximo aqui três alunos. A gente conversa com eles para atender melhor, a gente trabalha muito em cima do atendimento e da qualidade. Geralmente ele trabalha só com três no máximo. O que é ideal para aquela pessoa que não fez, não gosta de academia, para ela iniciar todo um trabalho? Porque, olha, o programa Mulher da Verdade quer incentivar a telespectadora que fica sempre naquele projeto. Ah, não, ano que vem eu começo. Ah, não, esse ano eu começo, na segunda eu começo e nunca começa. Mas tem uma hora que tem que começar, porque realmente fazer atividade física é fundamental. Ela vem aqui, como é que ela pode dividir uma coisa assim no aeróbico com o pontual da musculação que vá ter um resultado para ela? Exato. A proposta que a gente tem para você que vai começar é justamente procurar a atividade que você mais gosta. Mesmo que seja uma dança, a dança já vai te iniciar a ter um pouco de gasto calórico, mesmo que seja baixo. E isso vai ajudar você a ter uma iniciação no trabalho de ginástica, no trabalho muscular. Então, se você vier para cá e quiser treinar, o mais importante é você encontrar o que você mais gosta. Não somente eu preciso fazer uma musculação, eu preciso fazer uma aula aeróbia. Mas aqui você consegue escolher. E aí a ideia é, o que você mais gostar é o que você voltar no dia seguinte a treinar. Então a ideia é essa, o que a gente trabalha é em cima disso. Se ele precisa trabalhar o maior gasto calórico, a gente vai indicar algumas aulas aeróbias, o treino nas esteiras, a gente trabalha também com corrida, a gente tem uma assessoria de corrida dentro da academia. Então se você gosta de correr, a gente vai ter alguém especializado para te ajudar nisso. Se você gosta de atividades como a dança, a gente tem algumas opções de dança, como street dance, como o body jam, que são aulas bem legais para fazer. A ideia é você fazer o que você mais gosta. E tem uma coisa bem diferenciada aqui, né? Eu vi que tem um espaço kids na academia. Exato, para você que não tem com quem deixar o seu filho, você pode trazer ele para cá, que ele vai ser muito bem cuidado. E outra coisa que eu também acho muito legal, você chega aqui acompanhado, tem que fazer uma avaliação que é fundamental. Não adianta chegar, se inscrever e achar que vai ficar ali escondidinho fazendo o que quer. Tem que ter esse acompanhamento. Sim, a avaliação física serve para ser o ponto zero, da onde você vai começar e quais vão ser as suas evoluções, né? Dentro da academia, se você pretende aumentar a massa muscular, o quanto você aumentou, se você quer ter um gasto calórico, o quanto você conseguiu diminuir. Então a ideia da avaliação física é essa, é a gente ter uma segurança para a gente fazer um trabalho bem feito. Outra coisa, vocês aqui funcionam no final de semana? Sim, então nós trabalhamos de sábados e domingos com um horário restrito, aos sábados das 9 às 4 horas da tarde e aos domingos das 10 às 2 horas. Tá vendo? Você não tem desculpa. Ah, eu trabalho a semana toda, às vezes eu fico cansada. Não, sábado e domingo você também tem a opção de estar aqui cuidando do seu corpo, cuidando da saúde. São mais de 150 aulas, não é isso? Semanais que tem aqui na academia, além de um pessoal simpático, bem atencioso, tudo para ajudar você a viver cada vez melhor. Target Fit Club, muito mais que uma academia. Vem pra cá.